Lindsay Lohan perdendo mais um processo contra a GTA. Fortnite agora com aviso para estudantes. Mouse e teclado em PUBG Mobile e muito mais. Tudo isso agora no resumo de final de semana do Central Point. Não tem nem 15 dias que Sea of Thieves foi lançado, mas já tem pirata sendo bem ligeirinho. Prodigy X é o usuário que conseguiu a façanha de ser o primeiro pirata lendário no game, chegando ao nível 50. E para isso acontecer, o player jogou desde o lançamento de forma bem intensa e contou com a ajuda de espectadores enquanto realizava streams. Porém, logo que atingiu o nível 50 em todas as facções do jogo e adquiriu o título de pirata lendário, a comunidade do game subiu a hashtag NotMyPirateLegend, como um protesto do streamer ter pedido ajuda aos seus espectadores que coletaram lutes e depois aguardavam a chegada de players para vendê-los, o que agilizou o processo de ganho de XP. Mas e aí, vocês consideram isso uma roubalheira ou só um bom uso de espectadores? Comentem aí sobre esse assunto bizarro. O reconhecimento facial vem se tornando um recurso bastante importante entre os jogos para trazer realidade, e a Unreal Engine parece não estar de brincadeira sobre o assunto. Uma demonstração do Unreal Engine 4 foi feita durante a GDC 2018 em São Francisco. O projeto, que é um dos principais motores de desenvolvimento de jogos, apresentou uma tecnologia em duas formas de aplicação, uma sendo a versão digital do ator Andy Serkis declamando Shakespeare e a outra em um alien, replicando seus movimentos. É legal lembrar que a animação não teve nenhum tipo de polimento. Só falta agora criarem tecnologia com sentido tátil, porque visual, olha, já dá pra falar que já tá de parabéns. Se lembram que Sonic estava para ganhar uma série de animação em curta-metragem? Pois então, o primeiro episódio já saiu. Ele chama-se Sonic Mania Adventures. Esse curta seria para concluir a história do Sonic clássico, que começou em Sonic Mania e continuou no Forces. É uma graça de se ver, com um ar bem das antigas, ainda que tenha o toque de animações atuais cartunescas. É um verdadeiro colírio para os olhos nostálgicos. Corre para conferir que o link está na descrição desse vídeo, que logo e logo saem mais episódios. Não bastando o Mario em seu kart te guiando durante as rotas, agora o Google Maps também te deixará procurar pelo Wally. A brincadeira está rolando desde o dia 31 de março e ela faz parte do 1º de abril da empresa e estará disponível ao longo da primeira semana de abril. Ao encontrar o Wally no mapa, é só clicar em cima dele para uma imagem cheia de gente aparecer e aí você começa a fazer uma busca de verdade, procurando o bendito do Wally, bem como no jogo clássico. A data de finalização da brincadeira não foi divulgada, então aproveitem enquanto dá tempo. Porque afinal, onde está o Wally? Quem se lembra daquele processo bizarro da atriz Lindsay Lohan contra Take-Two Interactive? Pois então, ela acabou de marcar mais uma derrota na justiça. A corte de Nova York rejeitou de novo o processo que a atriz moveu contra os desenvolvedores de GTA V por supostamente utilizarem a sua imagem de forma indevida em uma personagem do jogo. A corte afirmou que a personagem é uma mulher de 20 e tantos anos, genérica, sem nenhuma característica física particularmente identificável. Mas essa mulher não vai desistir de processo não, né mesmo, gente? Só põe mais uma dessas aí na conta da Lindsay Lohan. Já comentamos aqui que Fortnite está trazendo uma imensa dor de cabeça aos professores em suas escolas dos Estados Unidos, e a Epic Games resolveu atender ao pedido de um professor em particular. Em um post do Reddit, um professor dos Estados Unidos chamado Sr. Hillman solicitou à Epic Games colocar um aviso no jogo para os alunos não jogarem durante a aula. O professor também aprecia o game, joga com seus amigos e acabou sendo desafiado pelos alunos a fazer o pedido, que graças à Epic Games entrando na brincadeira, foi concedido. Agora, a tela de carregamento do jogo, aparece o aviso. Sr. Hillman diz para parar de jogar durante a aula. Agora a questão é se o aviso vai adiantar de alguma coisa ou não, ou então se as caixas de PUBG e Fortnite para os celulares vão ter de continuar. PUBG Mobile está sendo um sucesso dos grandes, e como se não bastasse ser parecida com a de PC, ela também oferece a possibilidade de ser jogada no computador, mas não sem levantar uma polêmicazinha, né? Os players agora estão utilizando mouse e teclado na versão mobile, que é algo bastante simples de se fazer. O porém nessa história é que isso fornece uma vantagem muito grande para quem joga os periféricos, e o número de pessoas fazendo isso só vem aumentando. Agora, a Tencent Games tem de correr para solucionar essa história, ou muita gente vai largar o mobile por causa desse grande desbalanceamento. E aí, o que acham dessa história de usar teclado e mouse no mobile? Comentem a sua opinião aí embaixo.
Enfim, meu povo, para mais novidades do mundo dos games, é só ficar de olho no Central Point, o par todo dia, e para mais o mundo dos jogos, é só se inscrever aqui na Central. Galera, que foi o Lion, muito obrigado pela sua atenção e até mais.